Tudo plantação de banana. Gostosinho. Gelada? Nossa, uma delícia. Geladinha, geladinha? Nossa, não é ruim, não. A Lília fala, não, vem lá de cima, é sujo. Olha os peixinhos ali, Toque. Então, ó, eu vi. Vai cair aí, vai ficar. Vai ser vídeo de. Ah, tem uma cobrinha até aqui, ó. Uma cobrinha de água. Ali, ó, tá entrando lá pra lá, ó. Cobra d'água? Deixa eu ver se dá pra. Onde? Aqui, ó. Bem aqui, só o rabinho dela aqui, ó. Pequenininho, grande? Deixa eu Já ver. veio comer os peixinhos. Vou comer os peixinhos. As montanhas é muito louco, né?